Jesus aqui deixou palavras tão bonitas, cheias de carinho, antes de ir ao céu. Palavras que aquecem corações, mas em todas estas há uma mensagem que traduz o seu amor por nós, pois sempre prometeu estar em todas situações conosco aqui. Oh, Emmanuel, Deus conosco, Deus revelado em nós, uma presença santa do amor. Oh, Emmanuel, Deus conosco, tua glória e tua luz mostram a cada dia. Emmanuel, Deus entre nós. Escolher este Deus faz parte da alegria, parte desta vida, inclui no coração a força da Olá, feliz sábado. Olá, feliz sábado, tudo bem com vocês? Feliz sábado, pastor Renato, como é bom nós estarmos aqui, não é mesmo? Feliz sábado. Você que está nos acompanhando aí, seja muito bem-vindo à nossa escola sabatina, né? Temas muito interessantes que estaremos recapitulando com você aqui. Seja bem-vindo.
Olha, é muito bom nós estarmos neste momento juntos, a despeito da distância. Hoje é um sábado muito especial, porque é o Dia Mundial do Jovem Adventista. E independente da sua faixa etária, todos nós somos chamados para sermos jovens, para estarmos com uma mente jovial. E de igual forma, você agora, quem diria, assistindo a Escola Sabatina, logo mais o culto, pelas redes sociais aqui da Igreja do Boqueirão, quem diria, não é mesmo? Mas que você utilize esses breves momentos para compartilhar nessa setinha que está do lado direito aí do Facebook ou do lado esquerdo também no YouTube, para que outras pessoas também possam saber mais sobre o desejado de todas as nações, que foi o título da lição dessa semana. Antes de nós orarmos, Pastor Renato, eu gostaria mais uma vez de lembrar que você pegue o seu celular neste momento e o professor da Escola Sabatina ou nos grupos do WhatsApp da nossa igreja, você recebeu o link para responder à Minha Escola Sabatina, onde nós, cada um, pode fazer uma autorreflexão do CRM, do meu envolvimento com a Deus, com as pessoas e também com outros que ainda não conhecem da palavra da verdade. Então que você tome esses breves minutos, esses breves momentos para estar preenchendo a Minha Escola Sabatina. Então agora nós iremos orar, lembrando também que a nossa fidelidade é sempre importante para que as missões continuem acontecendo além mar. Então não se esqueça também da sua oferta da Escola Sabatina. Vamos orar? Vamos. Oremos então, você que está aí nos acompanhando, ore conosco. Bondoso Deus, te agradecemos pelo teu cuidado, pela tua proteção. Durante a semana, o Senhor nos protegeu, nos guardou em todos os momentos. Agora iremos recapitular a lição dessa semana, falando ali como título desejado de todas as nações. Que a gente possa sentir a presença do teu Espírito Santo conosco, em cada lar, em cada casa, nesse momento de recapitulação e de estudo da tua palavra. Nós pedimos a tua presença, em nome de Jesus. Amém. Amém. Como é bom nós estarmos aqui, então, podendo ouvir, ler e também conversar sobre a palavra de Deus. Então, se você tiver em mãos a Bíblia, a sua lição também, que você acompanhe conosco, coloque nos comentários também algum pedido que você tenha, ou de igual forma, um comentário, alguma ajuda, não é mesmo? Para que todos estejamos aprendendo juntos. Então nós vamos já relembrar um pouco de que Deus, ele é esse Deus que deve ser desejado, não é mesmo, Renato? Então já quero fazer uma reflexão com você ao você pegar a sua Bíblia. Será que você tem desejado a Deus? E aí, Pastor Renato, o que você já de início acha de interessante, o que você gostou daquilo que a gente estudou nessa penúltima lição da Escola Sabatina? É isso aí, o pastor já mencionou, o pastor Alisson já mencionou, pegue aí a sua Bíblia, a sua lição. Se você, acredito que não, mas de repente pode ser que tenha alguém, algum amigo que esteja nos acompanhando aqui e que não tenha a lição, mas você pode acompanhar ali, nós estamos estudando o livro do profeta Isaías e os capítulos de estudo dessa semana foi o capítulo 59, capítulo 60, versos 1 e 2, mais especificamente, e o capítulo 61. Logo de cara, essa lição, ela traz assim, um comentário aqui na parte de sábado, ela diz que todos nós temos que aprender na escola de Cristo. Então, meu querido amigo, meu querido irmão, o desejado de todas as nações, ele tem que ser o seu desejado. Você tem que desejar a Cristo mais do que tudo na sua vida. E devemos desejar a Cristo significa aprender com Ele, né? Permitir que através da sua palavra, os seus ensinamentos, tudo aquilo que foi profetizado a seu respeito, as suas palavras, que isso faça desse desejado alguém desejado de maneira pessoal na minha e na sua vida. A lição ela começa trazendo exatamente isso, né? Esse Deus que se revelou
mas Ele também deseja se revelar de maneira muito pessoal a cada um de nós. Olha, fantástico, viu, Renato? E quando nós lembramos agora que o que nós estudamos durante essa semana é um pouquinho daquilo que aconteceu após o pecado, nós lembramos agora que esta lição que a gente acabou de estudar não fala tanto sobre dados históricos, nome de reis, nações, mas fala sobre uma base que nós precisamos ter, um entendimento sobre o grande conflito, sobre o bem e o mal, e também, acima de tudo, sobre a obra de Cristo Jesus. E eu convido você já para abrir a Bíblia em Isaías, o capítulo 59. E o Renato vai ler para a gente os dois primeiros versos, que são versos que nós utilizamos muito em estudos bíblicos, quando estamos aprendendo sobre a Bíblia, para nós entendermos por que que nós estamos passando por isso, o que que está acontecendo. Então acompanhe conosco Isaías, capítulo 59, versos 1 e 2. Ok, ali diz assim: eis que a mão do Senhor não se encontra ou não está encolhida, para que não possa salvar nem o surdo, nem surdo, aliás, o seu ouvido, para não poder nos ouvir. Mas as vossas iniquidades ou pecados fazem separação entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós, para que não vos ouça. Olha só. Então, a primeira pergunta que a gente faz aqui para a sua reflexão, pastor Renato, como que o pecado afetou o relacionamento do ser humano com Deus? Interessante nós notarmos, muitas vezes a gente diz assim, não, mas Deus está muito longe da gente, né? Deus se separou de nós. Na verdade, existem até algumas crenças, né, que Deus teria criado esse mundo e teria abandonado, né? Mas nós percebemos esse verso claramente, dizendo aqui Isaías 59, especialmente o verso 2, ele diz assim que o que causa a separação entre nós e Deus é o pecado. Então, meus queridos, não é o amor de Deus que é separado de nós, não, Deus está pronto a nos perdoar, a nos aceitar, mas o pecado causa essa separação. Então, é interessante nós notarmos que Deus, Ele espera de nós, claro, uma atitude de, primeiramente, reconhecer que somos pecadores. Né? Por que essa atitude de reconhecimento que somos pecadores? Porque o pecado é ofensivo, ele causa justamente essa separação entre nós e Ele. Desde o início do surgimento do pecado, lá quando nós fomos, no nosso contexto, no nosso mundo, olhar ali Adão e Eva, quando Adão e Eva, depois do pecado, fogem da presença de Deus, é o pecado causando aquela separação. É o sentimento de culpa, de remorso, de tantos outros nomes que você queira dar, mas, resumindo, é o pecado que faz esta separação aí. Então, primeira atitude, reconhecer que nós somos pecadores e depois nos voltarmos para Deus. Olha só, então nós acabamos de ver que sim, o nosso pecado que fez essa separação. E quando agora o Renato falou, já lá em Gênesis 3, verso 8, em diante diz que quem que se separou foi Deus que separou-se do ser humano ou o contrário? Nós acabamos de ouvir e relembrar que, infelizmente, devido às suas próprias escolhas do casal, eles se separaram do Senhor. Mas sabe qual que é o mais bonito? E depois a gente vai conversar um pouquinho mais sobre isso. De que, a despeito do erro ter sido do humano, o divino procurou a reconciliação. E agora eu quero mais uma vez fazer uma pergunta para você. Tem você tido a mesma atitude do casal edênico logo após terem pecado? Tem você procurado estar longe de Deus nesta pandemia, a despeito da igreja estar fechada? Ou tem você, assim como nós lemos, sabido de que a mão de Deus não está encolhida, os seus ouvidos não estão surdos, Ele está bem na sua frente, Ele está a seu acesso? Então, que você tenha essa reflexão
neste exato momento, não é mesmo? Aqui na lição, quem tem a lição ali, eu vou ler aqui algumas frases rapidamente, mas falando ainda sobre esse tema, né? O pecado é primariamente uma rejeição a Deus. Olha o que o pecado... Não é Deus que se afasta, é o pecado que causa no ser humano uma rejeição de Deus e um afastamento dele. O pecado nos separa de Deus, não porque o Senhor não alcance o pecador, mas porque o pecado nos leva a rejeitar a oferta de Deus, a oferta divina. Então, Deus sempre vai buscar o ser humano. Já vimos aqui Gênesis 3, verso 8, logo após o pecado, é Deus quem toma a iniciativa de ir em busca do ser humano. Mas a gente pode dizer uma frase aqui, eu gosto de uma história, não vou contar a história aqui para não me delongar no tempo, mas resumindo, a salvação é uma questão... Aquelas pessoas que não se salvarão, que irão se perder, não foi porque Deus não quis alcançá-las. Muito pelo contrário, Deus buscou alcançá-las até o impossível, nós podemos dizer assim, né? Deus faz o impossível acontecer. Mas a perda da salvação, na verdade, é a rejeição da oferta de graça, do perdão de Deus. Olha, e isso nós conseguimos encontrar, se você puder abrir a Bíblia, na primeira carta de João, capítulo 1, verso 9, não no Evangelho, na primeira carta de João, lá no finalzinho da Bíblia, o capítulo 1, verso 9, diz agora, pastor Renato, nós já iremos comentar, agora sabendo que os nossos pecados causaram essa separação, de que não foi a vontade de Deus, mas sim a vontade do humano separar-se do divino, qual deve ser a minha e a sua resposta frente a isso? Então leia comigo 1 João, capítulo 1, verso 9, a Bíblia diz assim, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça, amém? Então, lendo isso, Renato, o que a gente consegue ver que é uma resposta apropriada para esse sentimento? A gente volta na questão de reconhecimento do pecado, né? Como que alguém poderá confessar algo que não reconhece? Não tem como. Eu comento muitas vezes com os alunos ali no Colégio do Boqueirão, algumas aulas, muitas vezes acaba surgindo algumas questões sobre isso daqui. E falando a respeito de arrependimento por causa apenas das consequências, mas um arrependimento que leva à tristeza pelo ato cometido, né, por ter magoado a Deus. Então, o primeiro ponto é nós, como o pastor Alisson leu, 1 João 1, verso 9, reconhecimento de que somos pecadores. Quando reconhecemos que somos pecadores, nós nos voltamos para Deus nessa atitude de reconhecer e Ele faz a sua promessa de que irá nos perdoar. Veja, você não precisa ser perfeito, Deus não está pedindo que você seja perfeito para aí então chegar até Ele. Não, Ele pede para que você reconheça a necessidade dEle, dos nossos pecados, e aí sim, essa volta para Ele, essa conversão, que ela tem um momento na nossa vida, claro, mas ela também é diária, né? Nós, no contexto do pecado, nós devemos nos converter diariamente, devemos confessar os nossos pecados diariamente a Deus. Jesus mesmo disse lá na conversa com Nicodemos, né, capítulo 3 do Evangelho de João, que a gente deve nascer da água e do Espírito. Há um momento de uma aceitação de Cristo, mas há momentos diários, é todo dia, né? E a promessa dele é que Ele vai nos perdoar, Ele vai nos aceitar e vai nos mostrar um caminho melhor a seguir. Olha só, e lembrando que essa confissão de arrependimento deve ser unicamente nos méritos de Jesus. Por isso que quando nós oramos em nome de Jesus. Nós não temos mérito nenhum, né? Não, os méritos são todos dele. Amém, não é mesmo? Agora, uma lição de casa, se é que nós podemos dizer assim, para hoje à tarde, com tudo isso, lá em Lucas 15, há uma parte onde existem três parábolas.
da dracma, da ovelha e do filho, onde nós conseguimos talvez nos encaixar em uma dessas histórias para nós entendermos como agora, Renato, eu vou encontrar o meu caminho para a minha casa, ou vou encontrar o caminho para Deus, que é toda a problemática dessas três parábolas. E Jesus, muito bem, as ensinou. Então, se você agora entendeu que houve separação, o humano se separou do divino, e agora nós temos que confessar os nossos pecados em nome de Jesus, agora fica um pouco mais fácil de nós entendermos, talvez, qual é o nosso lugar, quem nós somos, talvez, em cada uma dessas parábolas. Sim. É interessante, pastor Alice, a gente se lembrou muito bem dessas parábolas, né? Elas ilustram exatamente que tanto a ovelha, né, quanto aquela moeda, quanto aquele filho, eles não têm condições nenhuma. Não têm condições nenhuma de resolver o problema deles. A ovelha não tem condição de voltar, está perdida. A moeda nem sabe que está perdida. Numa situação pior ainda, né? E o filho, numa situação que a gente poderia dizer assim, que está fora de si, né? Eu lembro de uma expressão que um professor usava na faculdade sobre esse filho, é como se, longe de Deus, a gente é como se fosse um louco. É como se estivesse fora do normal, né? Fora de si. E esses três exemplos aí demonstram que eles não têm condição nenhuma. Vai corroborar com aquilo que está lá em Efésios, né? E Romanos também, capítulo 3, que está na lição ali. Nós não temos mérito nenhum. Que mérito aquela ovelha representada ali tem? Que mérito aquela moeda? Que mérito aquele filho perdido ali tem? Nenhum. Então, os méritos totalmente de Jesus, né? Eu vejo que a Bíblia é muito simples, ela coloca essas histórias, Jesus gostava muito dessas histórias, mas outros textos também, o apóstolo Paulo apresenta de maneira simples, salvação de graça, né? Para nós, né? De graça para nós, e às vezes as pessoas ficam buscando meios, talvez você tenha buscado meios de dizer assim, não, preciso melhorar para que Deus me aceite. Não, você precisa de Cristo para que Ele faça de você uma pessoa transformada. Eu preciso de Cristo para que Ele faça de mim uma pessoa renovada, transformada. Amém. Ele nos aceita da maneira que estamos, mas quando caminhamos com Ele, Ele não nos deixa da mesma forma, não é mesmo? Nos transforma, ele completamente. Ele nos transforma, amém? Isso é lindo, isso é fantástico. E agora, depois que a gente já parou e pensou um pouquinho nessas três parábolas, de uma forma bem rápida, partindo já um pouco para a segunda, terça-feira, abra conosco agora Isaías 60. Os três primeiros versos, Renato, você pode ler para a gente Isaías 60, os versos 1, 2 e 3, e a grande pergunta é, sobre quem estes versos estão falando? Muito bem, esse é um tema também da lição, né? O capítulo 59, ele fecha ali com uma questão de a ideia de pecado mesmo. Estamos vivendo numa condição de pecadores mesmo, de afastamento de Deus. E aí o verso 60, ele traz essa ideia de, ali na Bíblia, né, ela traz até alguns aspectos relevantes a respeito da Nova Jerusalém. Diz assim, desponte, resplandece, porque vem a tua luz, a glória do Senhor nasce sobre ti. Porque eis que as trevas cobrem a terra e a escuridão os povos, mas sobre ti aparece resplendente o Senhor, e a sua glória se vê sobre ti. As nações se encaminham para a tua luz, e os reis para o resplendor que te nasceu. Obviamente que nós, embora tenhamos essa ideia de uma cidade aqui, você que é conhecedor da palavra de Deus, talvez você vá lembrar já lá de Apocalipse capítulo 21, né? Isaías, ele fala muito, esses capítulos finais aqui vão falar bastante disso. Mas a ideia aqui de quem ilumina essa cidade. Quem é aquele? A cidade não resplandece por ela mesma, ela não tem luz por si mesma. Assim como eu e você, nós não temos luz em nós mesmos. O verso anterior diz ali que há trevas, há escuridão.
Mas aquele que seria enviado, né, de Deus, ele seria a luz, ele traria luz, brilharia, né? E olha que associação legal que a gente pode fazer aqui. Deixar que Jesus brilhe em nós, para que nós sejamos luz para esse mundo. Veja, o mundo hoje, não só de hoje, mas o mundo é trevas, é escuridão, é afastamento de Deus. Eu não sou a luz, mas aquele que brilha em mim pode iluminar a vida de muitas pessoas. Olha só, então nós já entendemos que esta questão da Nova Jerusalém, imagine o povo lá do tempo de Isaías, eles falharam. Eles estavam em apostasia, em rebelião. Por isso que Isaías utiliza esses versos que a gente acabou de falar. Olha, foram vocês que se distanciaram, vocês estão nessa situação. E aí quando a gente começa a ler então Isaías 60, é mais como se Isaías estivesse falando, olha, prestem atenção. A Nova Jerusalém está vindo com o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, Jesus. Mas sabe, infelizmente, quando Jesus veio aqui, João diz que ele veio para os seus e os seus não o receberam. Assim como a antiga Israel, se é que nós podemos dizer assim, falhou na missão de ser luz, o povo ali de Israel, quando Jesus veio, também falhou, infelizmente. Muitos deles, não podemos dizer todos, mas muitos deles. E então agora estamos nós aqui em 2021, será que nós, talvez de uma maneira triplicada, estamos refazendo isso? Replicando os mesmos comportamentos anteriormente? Mas veja, para nós corroborarmos tudo aquilo que Renato falou, João 1,14 diz, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai, amém? Então isso já nos remete a esta gloriosa Jerusalém, a este momento fantástico quando a Jerusalém será então a nova terra, será a nova Jerusalém transformada. O povo de Israel, a nova Israel, todos aqueles que se ajoelharem diante de Jesus, ao seu nome, serão e farão parte da nova Jerusalém. Então aquilo que nós apenas queremos relembrar, a despeito dos pecados, Deus, ele veio e habitou entre nós. Exatamente, né? A Israel como nação falhou, né? A nação que era para ser luz, acabou virando escuridão. Mas Deus foi fiel, Deus cumpriu a sua promessa. E ele enviou a luz ao mundo, né? Então hoje, nos dias que nós estamos vivendo aqui, não posso, talvez, ter a mesma atitude que o povo de Israel teve. Mais adiante a gente vai perceber algumas coisas que era o povo que mais, teoricamente, vamos dizer assim, conhecia, na verdade, que mais conhecia era, e ao mesmo tempo era aquele povo que mais precisava da misericórdia e do perdão de Deus. Eles olhavam para as outras nações e enxergavam nas outras nações como trevas, escuridão, mas eles eram incapazes de ver que eles, que tinham a luz, né, que deveriam ser luz para o mundo, estavam deixando de brilhar. Né? Então, faz a gente refletir nos nossos dias. Eu e você, talvez como cristão ou cristãos adventistas, enfim, mas cristãos de uma maneira geral, o que o mundo espera de um cristão? O que o mundo espera, principalmente nos dias que nós estamos vivendo? Quais as atitudes um cristão deveria, independente talvez da religião, mas o simples fato de ser um cristão, o que o mundo esperaria de mim, de você? E já talvez ajudando você que está em casa, responda talvez essa pergunta, comente por gentileza. O que está sendo esperado de nós? Assim como, infelizmente, o povo antigo de Israel falhou, os judeus ali no tempo de Jesus, muitos falharam, talvez estejamos falhando, mas Jesus no Sermão do Monte, Mateus 5, 14 a 16, diz que nós vamos ser a luz do mundo, o sal do mundo, não é mesmo? O sal no mundo. Mas agora pergunta para você, como? Se nós
somos pecadores, se nós estamos longe de Deus na questão do grande conflito, o próprio Jesus, em João 8,12, grava esse texto, por gentileza, grava esse texto. O desejado de todas as nações quer que você seja isso. E olha só, de novo lhes falava Jesus dizendo, eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Olha só, então eu e você, primeiro, só podemos ser luz quando nós temos Jesus como nosso Salvador, como o nosso Mestre, precisamos ser discípulos de Jesus. E agora o segundo ponto, que infelizmente o povo de Israel como nação falhou, o povo judaico como nação também falhou, e nós precisamos cuidar para não falharmos também, nestes últimos tempos se nós temos a luz, nós não ficaremos nas trevas. Mas isso significa que se eu não estou nas trevas, eu vou querer fazer o máximo para que o meu próximo também não fique nas trevas. Então, mais um chamado de Deus, mais uma comissão de Jesus para mim e para você. Que fantástico, não é mesmo? Fantástico. Realmente, essa questão do desejado aí de todas as nações, né, como nós vimos ali, Isaías 60, versos 1 e 2. Jesus, ele não é só exclusivamente de um grupo de pessoas ou de... Mas Jesus, ele quer estar com aquelas pessoas sinceras, com as pessoas que verdadeiramente o buscam de todo o coração. Amém. Então, seja você essa pessoa, seja eu essa pessoa que deseje Jesus verdadeiramente, que busque a Ele como aquele que, como Davi usava uma expressão, né? Como a corça suspira pelas fontes das águas, assim a minha vida suspira por ti, né? Que Deus seja essa luz, esse alimento, esse desejo na nossa vida constantemente. Amém. E agora iremos partir para o último bloco desta semana. Então agora vá conosco em Isaías também, o capítulo 61 agora. Então você percebeu que nós lemos os primeiros versos de Isaías 59, os primeiros versos de Isaías 60 e agora os primeiros três versos de Isaías 61. Você pode ler para a gente, Renato? Isaías, capítulo 61, os versos 1 a 3. Acompanhe comigo então. Diz assim, o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados, a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, e consolar a todos que choram, e a pôr sobre os que em Sião estão de luto uma coroa em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto, vestes de louvor em vez de um espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça, plantados pelo Senhor para a sua glória. Olha só, então, a pergunta que fica para mim, para você, pastor Renato, sobre quem este texto está falando e qual é essa missão que fica para mim, para você, para todos nós ao lermos esse texto? Se você pegar aí na sua Bíblia, Lucas, Evangelho de Lucas, capítulo 4, os versos 16 em diante, Jesus... certa vez convidado ali na sinagoga, né? Ele pegou o trecho, né? Esse trecho que Isaías escreveu, exatamente isso aqui, né? E ele faz essa leitura, né? E no final ali, ele diz assim, hoje se cumpriu aquilo que estava sendo dito ali. Então, esses versos aqui apontam para Cristo, para o Messias. Ele é o cumprimento aqui dessa profecia que Isaías está fazendo aqui no capítulo 61, os versos 1 a 3. Agora, um detalhe. A gente viu no Isaías capítulo 60, parece que ele deveria vir depois, né? Parece que o 61 está numa ordem inversa. Mas, na verdade, isso é um recurso que alguns profetas, alguns escritores bíblicos utilizam. Primeiro, mostrando aquilo que virá. Eu acho que é para trazer esperança, né? Eu creio nisso.
E depois, o capítulo 61, ele dá uma outra realidade. Antes dessa nova Jerusalém, vamos dizer assim, de glória, sem morte, sem dor, sem sofrimento, antes disso, Jesus, o Messias, teria que libertar do pecado, teria que libertar dos vícios. Ali diz assim, pregar o evangelho aos pobres. Tudo isso Jesus fez e ainda faz. Então, antes de nós herdarmos essa terra prometida, essa bênção, essa maravilhosa promessa que a palavra de Deus nos traz. E essa é uma pergunta interessante, porque muitas pessoas hoje, Alisson, estão se questionando. Por que da pandemia? Por que que isso ainda não passou? Já durou um ano. E quanto tempo ainda mais? E aí talvez uma resposta aí. Deus ainda precise curar muitos corações pecadores afastados dele, longe dele, para que então ele possa cumprir aquilo que está em Isaías 60, em Apocalipse capítulo 21, a nova Jerusalém. Olha só, e quando a gente cada vez mais vai tendo esse estudo sistemático, nós vamos conseguindo ver esta progressão de conhecimento. Capítulo 60 dá aquele gostinho, não é mesmo? Mas no 61 nos é revelado esta obra de Jesus, que ele mesmo leu lá naquela profecia na sinagoga. Olha, hoje aconteceu isso. Agora uma pergunta para a nossa reflexão. Se nós somos chamados para sermos discípulos de Jesus, está você cumprindo todos esses imperativos aqui que profeticamente estavam falando sobre Jesus? Mas ele agora nos libertou, nos tirou das garras do pecado e de tantas outras coisas. Será que nós não temos que fazer também? Temos que pregar as boas novas aos quebrantados, curar os quebrantados de coração, proclamar libertação, pôr liberdade e também apregoar o ano aceitável e da vingança do Senhor. E a gente já vai falar um pouquinho sobre esses dois momentos, mas lembre-se, o que nós estamos compartilhando, o que você tem compartilhado no seu celular, nas suas redes sociais, será que é apenas lamentações? Será que são apenas notícias que trazem apenas um amargor no coração? Ou será que você tem com tanta intensidade, amor e alegria e esperança compartilhado o ano aceitável do Senhor? Veja, então, que isso possa servir de incentivo para nós termos a mesma missão que Jesus também teve quando veio aqui na Terra. Ele confiou, na verdade, essa missão à sua igreja, né? Jesus iniciou, começou, instruiu seus discípulos e todos aqueles que viriam depois para que dessem continuidade a essa obra. Claro que quem nos liberta, quem nos tira das trevas, do pecado, enfim, é o próprio Cristo. Mas nós poderemos dizer com certeza que Deus espera, Deus conta conosco para que a gente também veja. Essa é uma obra que a Ellen White, em alguns comentários, essa escritora, diz que os anjos almejariam fazer. Mas Deus nos dá essa responsabilidade. Veja, é uma responsabilidade, é um privilégio e, ao mesmo tempo, uma responsabilidade. Porque vidas podem perecer porque eu não me deixei ser luz, eu não me deixei ser esse agente que Deus desejaria usar para transformar vidas, né? Para tirar outros que... E o exemplo de uma vida transformada, né, Pastor Alisson? Uma vida que foi mudada ali por Jesus, que foi... O quanto essa vida não pode falar para outras pessoas, né? Talvez se um anjo chegasse e dissesse para uma pessoa, olha, não faça isso, volte para Deus, talvez a pessoa não... me arrisco a dizer, o testemunho de um humano transformado talvez melhor do que um anjo aparecesse ali, talvez glorioso, dizendo que talvez você devesse mudar de vida. Porque somente aquele que viveu vive no contexto de um pecado e foi transformado, foi perdoado por Jesus, pode dar um testemunho maravilhoso. Com certeza, e é por isso que a gente lembra que
todos nós temos essa missão. Porque Atos 1:8 diz que nós devemos ser testemunhas de quem? De Deus, através da guia do Espírito Santo. Agora, para nós estarmos fechando esta parte de quarta, quinta-feira, Renato, a gente acabou de ler aqui que tem duas questões básicas. A primeira delas é, nós devemos apregoar, apressar, dizer, pregar sobre o ano aceitável do Senhor, que lá em Levítico é o jubileu e etc. Em poucas palavras, qual é o significado, qual a essência deste ano aceitável do Senhor para a nossa vida espiritual? No Antigo Testamento, esse dia ele tinha a ver ali com a questão do juízo, né? Que você deve lembrar que o sumo sacerdote ele entrava uma vez por ano no Santíssimo para fazer expiação por todos os pecados ali. E esse dia também era chamado de um sábado, né? Poderia até cair num sábado, sétimo dia, né? Mas poderia cair, de repente, em qualquer outro dia da semana, mas esse dia era considerado um sábado. A ideia do jubileu é que todas aquelas pessoas que, por alguma razão, haviam perdido suas propriedades, os seus bens, tiveram que vender, nesse momento, essas propriedades voltavam para essas pessoas. Né? Quando, ali com, depois de 50 anos, mas nesse dia, né? Então, era um símbolo de libertação. Era um símbolo de alegria, de festa, de vida nova. Então, traduzindo para a nossa vida espiritual, Jesus, ele inaugura, ele traz essa ideia de libertação. Então, quando nós falamos do dia aceitável do Senhor, de pregar esse dia, é nada mais do que nós dizermos que Cristo deseja nos libertar, deseja libertar as pessoas da escravidão do pecado. Então, é boas novas de alegria, de felicidade, de festa mesmo. Então, isso deve ser algo assim que a gente deve demonstrar, né, tendo alegria no nosso coração, a certeza de que fomos salvos, fomos libertos, e demonstrar essa alegria. Então, meu querido irmão, meu querido amigo, por mais que a gente viva situações desafiadoras como a gente está vivendo, você e eu temos uma esperança que nos leva à alegria, que nos leva... É como se a gente fizesse uma festa, que vai ser exatamente como as parábolas lá de Lucas 15. Quando a pessoa acha a moeda, a ovelha e o filho pródigo retorna, o que acontece ali? É festa. E essa festa não é apenas aqui, mas é uma festa que acontece também no céu. Olha então, só. Libertação. Libertação espiritual dos pecados, enfim. Esse é o dia, é a mensagem desse ano aceitável. Essa libertação, não é mesmo? Essa renovação que a gente recebe nos méritos de Jesus. Exatamente. Mas muitos acham apenas que é só isso. E que pronto, justiça foi feita, recebi tudo de volta. Note, Deus ele está utilizando este exemplo aqui para dizer que o seu amor ele é retornado a você quando nós o excluímos da nossa vida. E ele, a despeito daquilo, ele fala, olha, pregue para outras pessoas que há um ano, há um período, há um momento, a porta da graça ainda está aberta. Há libertação ainda nos méritos de Jesus. Mas ainda existe pecado. E Isaías 61 finaliza dizendo que não há apenas a necessidade de pregar que Jesus está voltando, que Jesus nos liberta, mas o momento da vingança. Como assim? E eu já apenas vou ler um texto e aí a gente finaliza dizendo sobre isso. 1 Pedro 3, o verso 10. Este é o dia da vingança do Senhor e você já vai entender que tipo de vingança. 1 Pedro 3, o verso 10 diz: virá entretanto como ladrão o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo, e os elementos se desfarão, abrasados. Também a terra e as obras que nela existem serão atingidas. Pergunta, pastor Renato,
esta vingança, o motivo dela é por causa dos pecadores ou por causa do pecado e do seu autor? Com certeza por causa do pecado, né? O pecado que causa a separação desde o início entre seus filhos, as criaturas de Deus e ele. Agora tem esse dia da vingança lá quando, em Lucas capítulo 4, os versos que eu citei aqui, versos 16 até o 18, Jesus ele omitiu esse dia da vingança que estava lá aqui escrito em Isaías. Jesus fez isso de propósito, porque a nação de Israel ali naquele contexto, qual era o maior objetivo deles? Vingança. Mas não era uma vingança no sentido de justiça contra o pecado. Era uma ideia de vingança contra os romanos, contra as pessoas naquele contexto ali. Então Jesus omite isso de propósito, porque a obra, o ministério de Jesus naquele momento não era ainda esse dia de vingança. Ainda era necessário libertar do pecado, da escravidão. E essa é uma obra que ainda passa pelos nossos dias, mas esse dia chegará. O pastor Alisson leu ali o texto de Pedro, mas também há outros textos também semelhantes, em Joel capítulo 2, verso 31, Malaquias 4, verso 5. A vingança de Deus faz parte de sua obra de amor e justiça. O tema aqui da justiça de Deus e do amor que ele tem caminham juntos. Não podem andar separados. Hoje Deus está oferecendo para nós libertação dos nossos pecados, de todos eles. E ele vai fazer isso até o momento máximo possível. Mas chegará um dia em que Deus terá que fazer justiça, não para destruir pessoas. Acontecerá isso, pessoas serão destruídas infelizmente, mas não porque Deus quis fazer assim, porque ele ofereceu graça, misericórdia por muito tempo. Então esse dia chegará porque Deus irá colocar um fim na história de todas as injustiças que existem. E também um fim no problema do pecado que causa essa separação. Então entenda, meu querido, a justiça não é contra as pessoas. Hoje Deus quer nos libertar, mas um dia, se nós infelizmente escolhermos permanecer com os nossos pecados, não nos entregarmos completamente a ele, infelizmente Deus terá que destruir o pecado. E infelizmente pessoas serão destruídas juntamente com o seu pecado. Por quê? Porque não aceitaram a oferta de graça e de perdão que ele nos oferece hoje. Olha, então, resumindo tudo isso, nós vemos que Deus, ele detesta a malignidade do pecado e as suas consequências no ser humano. E por amor a mim, a você e a todas as pessoas, haverá um dia, após todo mundo já ter ouvido sobre o seu amor e tido oportunidade, ele terá que colocar um basta no pecado. E para nossa reflexão, antes da nossa oração, fica a minha e a sua missão que está em Apocalipse 14, 7. Temos esse evangelho para pregar, dizendo, temei a Deus e dá-lhe glória, pois é chegada a hora do seu juízo. E adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. Amém? Que Amém. Jesus possa ser o desejado do seu coração, para que toda nação, tribo, língua e povo possa ouvir do evangelho eterno. Amém. Vamos orar? Querido Deus, muito obrigado porque através do profeta Isaías, inspirado pelo Espírito Santo, pudemos enxergar que Cristo Jesus é aquele que nós tanto aguardamos e que nós possamos pregar, apressar e anunciar a sua breve volta. Abençoa-nos, desde já nos dê um bom restante de culto na sua companhia. Em nome de Jesus oramos. Amém. Que Deus os abençoe. Showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing.
he showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. There shall be showers of blessing. Thank you.
Muito bom ter você aqui nessa manhã com a gente. Você pode ver que o cenário aqui está diferente. E para você que não sabe, eu já quero te contar. Hoje nós comemoramos o Dia Mundial do Jovem Adventista. E é muito especial nós passarmos esse dia aqui comemorando. Você vai ver que essa vai ser uma manhã diferente, uma manhã de celebração. E por mais que a gente tenha passado por uma semana difícil, uma semana de lutas, uma semana em que o nosso coração ficou mais apertado, eu sei que Deus tem algo especial reservado para nós no dia de sábado. Nós temos essa bênção desse dia, nós podemos comemorar, nos reconectar com Ele. Mas acima de tudo, de reafirmarmos a nossa certeza de que nós sim pertencemos a um Deus que nos ama. É só Ele que sabe de tudo. Ele sabe todos os propósitos. E nós precisamos colocar a nossa vida nas mãos dEle. Eu quero te convidar para participar em todos esses momentos do culto que nós teremos aqui nesta manhã. Que você possa sentir o abraço de Deus. Que você possa sentir o amor de Deus. Que você possa sentir a alegria que Deus colocou na juventude para transformar o mundo e para ser o povo que vai proclamar o Evangelho nos últimos dias. Eu quero te convidar para a gente começar essa manhã cantando. Cantando que nós pertencemos à luz, que nós pertencemos ao grande Deus. Luz, luz que vem do meu Jesus.
sua luz. E perto das trevas eu serei, não mais as derrotas eu terei, não mais sentirei vergonha do meu eu. E perto da morte, do pecar, das dores da minha escravidão, liberto eu serei. Nesses últimos dias que nós temos visto a morte tão de perto nos rondando, você pode ter a certeza que ao som da voz de Deus, aqueles que dormem vão acordar. Por isso que nós louvamos, nós adoramos e glória somente a Ele. Que Ele possa fazer morada em sua vida. Deus tem um propósito para a sua vida. Então deixa que Ele faça morada em sua vida. Que a sua vida seja para Ele e por Ele, todos os dias. Rendidos da missão, e nossa voz.
Amém. Feliz sábado a todos. Muito obrigado ao louvor do Boqueirão. Como é bom nós estarmos juntos aqui, não é mesmo? E nós aqui da Pastoral da Igreja do Boqueirão ficamos muito felizes porque você está conosco neste dia especial. Você sabe que hoje nós comemoramos o Dia Mundial do Jovem Adventista. E todos nós somos chamados por Deus a sermos jovens que irão proclamar a volta de Jesus. E eu gostaria de ler um texto da Bíblia para que nós possamos relembrar que chegou a hora. Apocalipse 19, o verso 7 diz assim: alegremo-nos, exultemo-nos e demos-lhe glória, porque chegou a hora das bodas do Cordeiro. Que maravilha, não é mesmo? Todos nós sonhamos em fazermos parte da ceia da mesa do Senhor. Então, que este dia, esse santo dia, o sábado, possa ser um memorial de nós relembrarmos do que viveremos nas mansões celestiais. Agora, a Igreja do Boqueirão está um pouco enlutada, um pouco não, muito enlutada, ferida. Nós queremos nos solidarizar e trazer os nossos sentimentos à família da Arlete e da Betinha também. Que Deus possa estar confortando o seu coração e de tantos outros que estão enlutados, que estão passando talvez pelo vale da sombra da morte. Mas saiba que Deus é contigo e também com a sua família. E o que precisar, nós estamos à disposição. Queridos, apenas alguns recados. Daqui uma semana, nós iniciaremos uma semana evangelística que estará sendo transmitida daqui da igreja. Então, a partir do dia 27, o pastor Júlio Padilha estará conosco no sábado, no domingo e então após, de quarta a sábado, compartilhando mensagens inspiradoras da palavra de Deus. Mas essa semana não é uma semana de oração comum para aqueles que são igrejados, mas são para todos aqueles que precisam saber que Jesus os ama e que Jesus está voltando. Por isso, compartilhe como folha de outono o link desta pregação e tantos outros materiais. E quando nós lembramos que os pequenos grupos virtuais estarão acontecendo, que você com a sua família dentro de casa, com seus filhos, também pode estar pregando na sua própria casa, que você possa fazer isso também. E de igual forma, eu e o pastor Márcio estaremos lhes motivando pela manhã com breves vídeos que estarão fazendo menção para a programação de à noite. Então que você possa, por gentileza, pregar em tempo e fora de tempo também. Outro recado é que hoje, até o meio-dia, e também durante a semana, no horário comercial, a igreja está aberta para você ser fiel ao Senhor, para você trazer doações, para você também trazer roupas, não apenas alimentos, mas todas as formas que nós podemos ajudar as pessoas. E a Beth estará aqui presente e nós da pastoral também. Relembrando a secretaria da igreja, um outro detalhe muito importante é o termo de consentimento. Quando você aceita qualquer, quando você entra e acessa qualquer site, você precisa dar um ok em talvez algo que nós nem leiamos. Mas quando nós sabemos que a igreja está preocupada em fazer tudo de acordo com a lei, nós estamos sendo transparentes. Por isso, não se assuste. Mas esse breve termo é apenas para que você aceite que a secretaria da igreja tenha os seus dados pessoais e cadastrais sem nenhum problema com o governo. E também nós queremos relembrar que neste momento você já recebeu o link da minha escola sabatina. Este não é um link para você prestar contas unicamente para a associação, para a união. Não, é para você fazer uma autoavaliação da sua comunhão, do seu relacionamento e da sua missão entre você e Deus. A igreja, ela não está querendo ver quem faz e quem não faz apenas para ficar puxando a orelha. Não, claro que não.
nós estamos preocupados com a sua espiritualidade. Por isso, a introspecção é necessária e a autorreflexão que a minha escola sabatina tem vai lhe trazer benefícios fantásticos. Então, tome um minuto apenas, para responder o quiz do CRM. Combinado? E neste momento, nós temos alguém muito especial, muito querido, o pastor Paulo Machado, eu já o convido aqui. Ele é o pastor geral para a parte central do Paraná e hoje ele irá nos trazer uma mensagem vinda do céu. Pastor Paulo, mais uma vez, Deus te abençoe e que mais uma vez, imbuído do Espírito Santo e desde já cheio do poder da palavra de Deus, o Senhor possa falar ao nosso coração. Tenham todos uma boa pregação. Muito obrigado, pastor Alisson. Um bom dia para você, que alegria poder retornar aqui à Igreja do Boqueirão, mesmo que virtualmente, encontrar todos vocês. Hoje é um dia especial, quando a igreja para se unir aos jovens adventistas e dizer da importância desse ministério na vida da igreja. Eu não tenho dúvidas de que Deus tem usado muito os jovens, e aqui na Igreja do Boqueirão não é diferente. Um ministério vivo, um ministério atuante, um ministério envolvente, e eles têm muito pique e muita coisa boa tem acontecido. E nós louvamos a Deus pelo comprometimento dos jovens, mas principalmente porque você também tem apoiado esse ministério. Hoje é um dia para a gente celebrar, é um dia para a gente agradecer, mas é um dia principalmente para a gente orar pelos jovens, pelas novas gerações, porque elas têm enfrentado grandes desafios, mas juntamente com a bênção de Deus, o apoio da igreja, nossos jovens serão cada vez mais fortes, cada vez mais relevantes, atendendo às necessidades das pessoas e se levantando como uma voz forte para a pregação do Evangelho. Temos vivido dias tão desafiadores, a gente tem vivido dias, para falar a verdade, estranhos, e eu não tenho dúvidas que, mesmo diante desses dias tão desafiadores, o Senhor tem cuidado de cada um de nós. Sabe, diante desses desafios que nós estamos vivendo, são tempos para a gente refletir, para a gente clamar a Deus e para a gente buscar cada vez mais a vontade de Deus para a nossa vida. A humanidade tem parado para refletir, para olhar para suas prioridades. E eu não tenho dúvidas que Deus está permitindo nós passarmos por esse momento tão desafiador para que haja uma reflexão pessoal, mas também uma reflexão da nossa família e também da nossa igreja. Deus quer movimentar, Deus quer levantar a igreja no tempo do fim. E Ele está parando o planeta e a igreja para que a igreja possa fazer uma profunda reflexão. E eu não tenho dúvidas de que esses dias têm sido dias de muita reflexão. E quando a gente para olhar para a Bíblia, a gente começa a perceber o que Deus quer falar a cada um de nós e também falar para a igreja. E antes de abrir a Bíblia, eu quero convidar você aí para buscar a sua Bíblia. Você está com a sua Bíblia na mão? Corre lá, busca a sua Bíblia e nós vamos abri-la no livro de 2 Coríntios, capítulo 2, a partir do verso 4. 2 Coríntios, o capítulo 2 e o versículo 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 17. 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 17. Nós vamos ler esse texto. Mas antes de ler o texto bíblico, eu quero fazer mais uma oração. Pedir que Deus abra nossa mente, que influencie a nossa mente, para a gente compreender qual é a vontade do nosso Deus para a nossa vida. Aí onde você está, feche os seus olhos e vamos falar mais uma vez com o nosso Deus. Nosso Deus, nosso Pai querido, mais uma vez, Senhor, a Tua palavra, ela será aberta diante de nós. Nós queremos compreendê-la. A Tua palavra é o nosso guia. Através dela nós ouvimos a Sua voz, nós ouvimos o Senhor. Nós entendemos a rota que o Senhor tem para cada um de nós. E nós queremos nessa manhã identificar essa rota. E nós queremos fazer o melhor para seguir a Tua orientação.
Pai, aqui está o teu povo, os membros, as pessoas, as famílias aqui da Igreja do Boqueirão, gente que tem muitos sonhos no coração, gente que tem vontade de estar alinhado com a tua visão, gente que está aqui nessa manhã para crescer, para aprender, para descobrir e para reforçar a tua vontade na nossa vida. Nosso Deus, que o Senhor nos desenvolva nessa manhã através da tua palavra. Nós oramos e te agradecemos por Cristo Jesus. Amém. 2 Coríntios capítulo 4, versículos 16 até o 18, diz assim: por isso não desanimamos, pelo contrário, mesmo que o nosso ser exterior se desgaste, o nosso ser interior se renova dia a dia, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um eterno peso de glória, acima de toda comparação, na medida em que não olhamos para as coisas que se veem, mas para as que não se veem, porque as coisas que se veem são temporais, mas as que não se veem são eternas. Interessante, aqui o apóstolo Paulo, ele está fazendo um convite para a gente olhar, e ele faz um contraste entre aquilo que é momentâneo e aquilo que é eterno, entre aquilo que é tribulação e aquilo que é glória, entre as coisas que se veem e as coisas que não se veem. E ele faz um convite para a gente atentar, para a gente olhar para as coisas que nós não estamos vendo, para aquilo que ninguém está falando, para aquilo que ninguém está mostrando. Ele faz um convite para a gente olhar atrás daquilo que está sendo mostrado. Esse é o desafio do cristão. O cristão, ele precisa enxergar mais longe. O cristão precisa olhar mais além. O cristão precisa olhar atrás das cortinas, nos bastidores. O cristão precisa enxergar mais do que a sociedade está enxergando. Deus está chamando o seu povo para atentar para as coisas que não se veem. E para isso, a gente precisa colocar uma lente espiritual. Somente aqueles que têm uma lente espiritual conseguem ver aquilo que ninguém está vendo, conseguem perceber aquilo que ninguém está mostrando. Porque hoje, nossa preocupação está naquilo que nós estamos vendo, está nas mortes, está no isolamento, nos hospitais cheios, nossa lente está colocada na vacina, é isso que está sendo mostrado. Nossa preocupação está em atentar para aquilo que os médicos estão dizendo, as autoridades estão falando. E não estou dizendo que nós não podemos olhar para eles ou escutá-los, mas o cristão precisa olhar um pouco mais, além daquilo que está sendo mostrado. E o apóstolo Paulo, ele está fazendo um chamado, e Deus está fazendo esse chamado para a igreja atentar para as coisas que não se veem, para o grande panorama por detrás daquilo que está acontecendo. Hoje nós temos uma pandemia de notícias, temos muitas informações, mas poucas conclusões. Nós estamos sendo bombardeados diariamente de todos os lados com muitas coisas, mas o nosso chamado é para a gente atentar para as coisas que ninguém está mostrando. Porque aquilo que estão mostrando são coisas temporais, são coisas supérfluas, são coisas passageiras, porque isso vai passar. O nosso chamado é para a gente olhar mais além, para ter uma visão, para fazer uma leitura mais profunda do tempo em que nós estamos vivendo. O mundo está querendo ver pessoas que vejam mais longe do que eles. E só consegue ver mais longe quem tem contato com a palavra de Deus, quem tem a Bíblia, quem está em conexão com Deus.
porque tem assuntos que só o cristão que conhece a Bíblia, que lê a Bíblia, que está conectado com as profecias da Bíblia, consegue entender e consegue discernir. Só o cristão que tem comunhão com Deus diariamente consegue ter as respostas que o mundo precisa ter. Nós somos chamados para dar respostas espirituais. Nós somos chamados para dar respostas para o mundo, para aquelas perguntas que o mundo está fazendo. E o mundo está se perguntando por quê? Por que Deus está permitindo tudo isso? Por que Deus está tolerando uma pandemia por tanto tempo no planeta? Porque Deus quer tirar proveito disso. Nada daquilo que acontece na nossa vida acontece por acaso. Tudo vem das mãos de Deus. Nós não cremos em coincidências, nós cremos em providência. Tudo está nas mãos de Deus, e se Deus está tolerando para que nós passemos por toda essa circunstância tão difícil, é porque Deus quer tirar proveito. E uma das coisas que Deus quer gerar na igreja é um reavivamento espiritual. Eu creio nisso. Deus quer reavivar o seu povo, Deus quer reavivar os jovens, as crianças, os homens, as famílias, as mulheres. Deus quer gerar um reavivamento espiritual para que a igreja possa se levantar no tempo do fim com as respostas espirituais. É tempo de nós nos levantarmos e darmos as respostas que o mundo precisa ouvir. Eu tenho visto gente indo para a internet para dar respostas passageiras, respostas com o seu foco em coisas secundárias. Indo para a internet para discutir política, nosso chamado não é esse. O nosso chamado é para se levantar, para dar as respostas espirituais, levar o povo a se voltar para Deus. Uma das causas que gerou essa pandemia é que as pessoas estão distantes de Deus. A principal causa que gerou essa consequência é o distanciamento de Deus. Distanciamento da vontade de Deus, das leis de Deus, a começar nas leis de saúde. Nós não temos cuidado da nossa saúde como deveríamos cuidar. Não temos feito uso dos 8 remédios naturais. Ah, se nosso povo tivesse feito uso, ou se tem feito uso mais dos remédios naturais, dos 8 remédios naturais. Fortalecido o seu sistema imunológico, cuidado da sua saúde. É possível que muitos não estariam doentes ou na cama dos hospitais. Nosso chamado é para se voltar para Deus. Nosso chamado é para se voltar para as orientações de Deus. E é tempo da igreja se levantar com as respostas espirituais, levando o povo a se conectar com Deus. Sabe por quê, queridos irmãos? A nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue. Se você olhar aí em Efésios capítulo 6, verso 12, o apóstolo Paulo, ele mostra que nós temos uma luta, e essa é uma luta espiritual. Ela não é contra a carne nem contra o sangue, mas ela é contra um inimigo. E Deus está tolerando esse inimigo a ganhar terreno, porque ele quer tirar vantagem disso com a igreja. Ele quer reavivar o seu povo, ele quer levar o seu povo uma consagração maior, uma entrega maior. Porque nós temos uma missão a cumprir, e para nós sairmos para esta missão, primeiro, nós precisamos estar cheios de Deus, reavivados em Cristo, porque há uma promessa e há uma garantia dada por Cristo Jesus de que o Evangelho, ele será pregado. O Evangelho será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações, então virá o fim. Mateus 24, verso 14. E será pregado o Evangelho. Aqui nós conhecemos como o passivo divino.
quando não tem um autor, e quando não se tem esse autor, o próprio autor da ação é o próprio Deus. Em última instância, Deus fará com que a pregação do Evangelho avance. Esta é uma garantia. Não há margem de dúvidas. Deus vai terminar aquilo que Ele começou. Ele prometeu, Ele deu garantias, porque em última instância a pregação do Evangelho será executada pelo próprio Deus. E quando nós aceitamos o desafio de se levantar com as respostas espirituais, a mensagem que Deus quer é que a gente se levante com uma mensagem para o tempo do fim. Nós não estamos apenas participando daquilo que Deus está fazendo no tempo, nós estamos participando também de uma obra de transformação pessoal. Você está sendo convidado a ir em missão com Deus, porque em última instância, esta missão de pregação do Evangelho é uma missão do próprio Deus. E você é convidado a participar. A promessa divina é de que esse trabalho ele será finalizado. E é a nossa garantia de que nós não estamos lutando por uma causa perdida. Esta não é uma causa perdida. Aqui está a certeza de que, apesar dos desafios, apesar dos tempos tão desafiadores que nós estamos vivendo, apesar das impossibilidades, o Evangelho será pregado, a missão será cumprida e o fim virá. Amém? Esta é uma garantia que Deus nos dá. Isso significa, queridos irmãos, que nós precisamos depender de Deus. Precisamos dependência dEle, depender de Cristo. Porque é Ele quem faz o querer e o efetuar. Ele está agindo na vida das pessoas. Ele está levando as pessoas a fazer uma reflexão mais profunda das suas prioridades. Deus está agindo nesse tempo. É por isso que nós precisamos perceber o que Deus está fazendo na história. Em última instância, Deus está agindo para libertar as pessoas e para levá-los a ter uma profunda relação com Ele, de discipulado com Deus. Porque nenhum de nós consegue libertar um só pecador das garras do inimigo. Esta é uma obra unicamente de Deus. Todos os nossos recursos, todo o nosso preparo, todos os títulos, todos os talentos, todas as estratégias são nada quando o assunto é transformação e arrependimento de um coração pecador. Eu pergunto a você, quem é que pode tirar o coração de pedra e implantar um coração de carne? Senão unicamente Deus? Quem é que pode converter um pecador? Unicamente Deus. Esta não é uma obra nossa. Isso não é terreno nosso. Isso pertence a Deus. É terreno sagrado. Por isso nós precisamos tirar as sandálias dos nossos pés. Porque isso é terreno santo. É uma obra de Deus. Conversão do pecador é uma obra de Deus. O Evangelho será pregado. Deus está fazendo isso na história. E você e eu somos nada quando o assunto é conversão. Você e eu somos apenas um pequenino instrumento e ainda descartável. Nós é que precisamos da missão. Não é a missão que precisa de nós. Nós é que precisamos da missão, porque ao irmos em missão com Deus, nós estamos sendo transformados. Nós aprendemos a depender de Deus. Nós oramos mais, nós estudamos mais a Bíblia.
Nós testemunhamos, mas nós somos os principais abençoados quando estamos indo em missão com Deus. Pois mais bem-aventurado é quem dá, aquele que dá, do que aquele que recebe. A pessoa que recebe o Evangelho é abençoada, muito abençoada. Mas aquele que está indo em missão com Deus é muito mais abençoado. Meu querido irmão, minha querida irmã, você não pode ser cristão enquanto você não descobrir o seu lugar no serviço de Cristo. Porque ao descobrir o seu lugar no corpo de Cristo, na missão de Cristo, no serviço de Cristo, você está vivendo a alegria cristã e aí está a sua verdadeira realização. Porque a verdadeira realização é se levantar com as respostas espirituais para o mundo e sair em missão com Deus. Theodore Roosevelt, ele disse certa vez, o crédito pertence ao homem que realmente está na arena, cujo rosto está desfigurado pelo pó, pelo suor e pelo sangue, que luta valorosamente, que erra, que não consegue vez após vez, mas que tem grande entusiasmo e grande devoção e gasta-se a si mesmo. Que na melhor das hipóteses, conhece no fim o triunfo de êxito. Que numa causa louvável e que na pior das hipóteses, se falhar, pelo menos fracassa a fazer o melhor possível. Roosevelt, ele chega a dizer, de modo que o seu lugar nunca será com essas almas frias e tímidas, que não conhecem nem vitória e nem derrota. Interessante, o crédito pertence ao homem que está na arena, que está lutando, que não está na arquibancada como um espectador, mas é aquele que sai da arquibancada e vem para a arena, desfigurar o seu rosto com sangue, suor e lágrimas. Este sim merece o crédito. Deus está chamando você, querido irmão, a sair da arena como espectador e vir como um protagonista da história. Deus está chamando os jovens para se levantar com a pregação do Evangelho, testemunhar para os seus amigos, aí no seu trabalho. Você tem se levantado com as respostas espirituais? Os cristãos, eles são chamados para estarem envolvidos e não estarem assentados. Partilhar da missão redentiva de Deus, não como observadores, não como coadjuvantes, mas participar da missão como protagonistas da história. Esse é o chamado a cada um de nós. Milhares e milhões de cristãos não entenderam isso. Eles acham que ser um cristão é ser um espectador, ou ser apenas um seguidor de Jesus, um fã de Jesus. Jesus não precisa de fãs, e muito menos de espectadores ou de torcedores. Jesus, ele está chamando pessoas para crer na sua autoridade, no fato que ele tem todo o poder no céu e na terra, e que o seu poder não está limitado somente a esta terra, em abrangência, mas o seu poder envolve os lugares celestiais, porque ele está agindo na história, e ele promete que o Evangelho será pregado em todo o mundo, então virá o fim. E você é convidado a participar disso. E há uma pergunta que fica, é como é que Deus vai fazer isso? Como Deus fará para concluir a pregação do Evangelho em todo o mundo? Embora nós não saibamos todos os detalhes de como Ele fará isso, de como Ele vai agir no tempo, Ele nos revelou algumas coisas. Através do Espírito Santo, Deus revelou para Ellen White, sua serva, inspirada pelo Espírito Santo, Ele revelou algumas coisas, e eu quero compartilhar com você aí o que Deus revelou. A primeira revelação é que Deus vai agir na história de maneira surpreendente.
Veja como que Deus fará para a pregação do Evangelho no tempo do fim. Vejam que ele nos mostra aqui, Ellen White nos diz que ele vai atuar de maneira surpreendente. E o texto diz assim: permiti-me dizer-vos que o Senhor trabalhará nesta última obra de um modo muito fora do comum, ordem das coisas, e de um modo que será contrário a qualquer planejamento humano. Deus usará maneiras e meios pelos quais se verá que Ele está tomando as rédeas em suas próprias mãos. Percebam que Deus vai atuar de maneira surpreendente, muito fora do comum da ordem das coisas. Será que Deus está silente nesses dias? Ou Deus está atuando? Deus está mostrando que Ele vai atuar de maneira surpreendente, fora da ordem comum, fora da ordem ordinária. Hoje, era para você estar aqui na igreja, mas Deus está dizendo, você vai ter que não ficar aqui dentro da igreja. Sabe por quê? Porque o nosso foco não tem que estar aqui dentro da igreja, o nosso foco tem que estar lá fora. E Deus está mostrando isso na prática. Um dia Jesus olhou para o templo e ele disse: não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. Será que Deus nos está mostrando hoje também que o nosso foco não tem que estar aqui dentro, mas o nosso foco tem que estar lá fora, na pregação do Evangelho, no testemunho, envolvido com as pessoas, sendo relevante na vida delas, atendendo às necessidades das pessoas? Deus está permitindo uma pandemia para que a igreja possa ser relevante no tempo do fim. A luz da igreja precisa brilhar nesse tempo. Ele vai atuar de maneira surpreendente, fora da ordem comum das coisas. Ele quer nos mostrar que Ele tem as rédeas nas suas mãos. Ele vai atuar também de maneira muito simples. Olha só os métodos de Deus para a pregação do Evangelho. Ellen White diz assim: surpreender-se-ão os obreiros com os meios simples que ele usará para efetuar e aperfeiçoar a sua obra de justiça. Meios simples. Você tem aí algum recurso para a pregação do Evangelho? Use o que você tem. Use os recursos que você tem. É um WhatsApp que você tem? Faça um grupo agora, na Semana Santa, de amigos. Envie os vídeos, envie os materiais. Meio simples. Você tem outras formas de pregar o Evangelho? Use o que você tem. Você pode orar com as pessoas. Você pode abençoá-las. Você pode se preocupar com elas. Oferecer o seu ombro, uma palavra amiga. Meio simples. Não precisa de muito. O que precisa é de um coração cheio de Deus, reavivado, e que se levante com as respostas espirituais. Deus vai usar meios simples, e Deus vai usar pessoas comuns. Olha só que interessante. Ellen White diz assim: uma mente comum, acostumada a obedecer, ou assim diz o Senhor, está mais bem habilitada para a obra de Deus, uma mente comum, do que aqueles que têm capacidades, mas não as empregam corretamente. Os que não percebem a necessidade do que deve ser feito serão passados por alto, e os mensageiros celestiais trabalharão com os que são chamados de pessoas comuns, habilitando-as a levar a verdade para muitos lugares. Amém? Você sente que não tem muitas habilidades, mas você tem vontade, coragem, é você mesmo que o Senhor quer usar, e é com você que eu estou falando. Deus quer usar pessoas comuns, mas que sentem
que precisam se levantar com as respostas espirituais. Quarta forma que Deus vai usar para a pregação do Evangelho, Ele vai usar o Espírito Santo. Deus enviará o Espírito Santo para a pregação do Evangelho em todo o mundo. Ali diz, Ellen White, ela diz assim, de que os obreiros antes, serão antes qualificados pela unção do seu Espírito do que pelo preparo das instituições de ensino. Homens de fé e oração serão constrangidos a sair com zelo santo, declarando as palavras que Deus lhes dá. Homens serão constrangidos a sair com zelo santo, declarando as palavras que Deus lhes dá. E eles serão antes ungidos pelo Espírito Santo. Serão cheios do Espírito Santo. Portanto, não importa quão inteligente você é, quantos títulos você tem, quanta experiência você acumulou, você só tem uma única chance para ser útil para Deus. E a única chance que você tem é quando o Espírito Santo lhe usar. É o Espírito Santo. Você já pensou nisso? Você pode ser um instrumento do Espírito Santo. Portanto, não existe limites para o poder de Deus. O que Ele pode fazer. E é o Espírito Santo que impede que a gente se torne um poço de águas estagnadas. O Espírito Santo é o grande representante de Cristo nesta terra. E Ele é o grande intérprete do Evangelho. O sucesso da pregação não depende de nada, a não ser da graça do Espírito Santo e da ação do Espírito Santo. O intérprete do Evangelho não depende da Novo Tempo. Não depende de redes sociais. O intérprete do Evangelho não depende de tecnologia. O intérprete do Evangelho é o Espírito Santo. Claro que Deus pode usar a Novo Tempo, a tecnologia, as redes sociais. Deus pode usar qualquer coisa, até uma mula Ele pode usar. Como usou no passado. Mas a pregação do Evangelho não tem a ver com tecnologia. A pregação do Evangelho tem a ver com você. É você mesmo aí. Você aí que está sentado agora. O Evangelho tem a ver com você. Você entende isso? Deus quer usar você. Nós não podemos terceirizar o Evangelho. Porque ele tem a ver com você. E nesse Dia Mundial do Jovem Adventista, Ele está chamando uma juventude, um exército, para se levantar com as respostas espirituais para jovens que querem ser usados pelo Espírito Santo. E para concluir, eu quero chamar você agora para abrir mais um texto da Palavra de Deus. Agora a gente vai lá para 1 Coríntios. 1 Coríntios capítulo 2. Nós estávamos em 2 Coríntios. Agora a gente vai para 1 Coríntios capítulo 2, verso 14 e 16. 1 Coríntios capítulo 2, versos 14 e 16, diz assim: ora, a pessoa natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque lhes são loucura, e ela não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Porém, a pessoa espiritual julga todas as coisas, mas ela não é julgada por ninguém. Pois quem conheceu a mente do Senhor para que o possa instruir? Nós, porém, temos a mente de Cristo. É isso que Deus quer fazer no tempo do fim, que o seu povo tenha a mente de Cristo. As pessoas não enxergam as coisas porque elas têm uma mente carnal, mas nós temos a mente de Cristo. Portanto, nós precisamos enxergar mais longe. Mais do que as pessoas, nós precisamos atentar para as coisas que ninguém está vendo, que ninguém está mostrando. Ter a mente de Cristo é ter uma mente espiritual. Porque Deus está enviando mais uma vez um sinal para o planeta Terra. Um sinal de alerta. E esse sinal, Ele está dizendo, o meu reino está chegando. Eu estou chegando. É uma mensagem do céu para despertar o seu povo.
Você quer estar desperto nesse tempo do fim? Você quer estar vigilante? Deus está enviando um chacoalhão para acordar as virgens prudentes que estão sonolentas dentro da igreja. Deus quer acordar essas pessoas para o tempo do fim. Tudo que a gente está vendo são sinais, passos de um Deus que está se aproximando. Amém? Você já tomou consciência do extraordinário convite que Ele está fazendo para o seu povo? Nós precisamos ter a mente de Cristo. Deus está chamando o seu povo para uma extraordinária oportunidade de partilhar o Evangelho. É tempo, queridos irmãos, de nós nos voltarmos para os bastidores da pandemia. Olhar atrás da cortina. É hora da gente se voltar para aquilo que ninguém está vendo. É hora de nós anunciarmos para o mundo o que ninguém está mostrando. Então, se você está levando a sério esse assunto de pregação do Evangelho, chegou a hora de você se levantar e dizer: Senhor, usa-me. Senhor, tenha misericórdia de mim, eu sou um instrumento descartável, pecador. Tem misericórdia de mim, perdoa os meus pecados. Encha-me, Senhor, para a glória do Teu nome. Eu tenho dois meninos em casa, dois garotos. Todas as noites, quando eu vou colocá-los para dormir, a gente faz uma oração simples. Essa oração diz assim: Senhor Jesus, encha-me com Teu Santo Espírito, pois mais cheio quero estar. Eu, o menor dos Teus vasos, posso muito transbordar. É isso, essa é a dinâmica da vida cristã. Cheio do Espírito Santo. Nós não precisamos ser um vaso grande. Você pode ser um vaso pequeno. Mas você pode transbordar. Cheio do Espírito Santo. Deus está chamando nessa manhã, no Dia Mundial do Jovem Adventista. Nesse dia histórico do último século. Deus está chamando os jovens aqui do Boqueirão para ser um jovem cheio do Espírito Santo. Você pode ser um vaso pequeno, mas cheio do Espírito Santo. Você pode transbordar. Transborde para as pessoas que estão ao seu redor, para os seus amigos, para a sua família. Talvez você seja um jovem que esteja... Você seja o único aí na sua casa. Ninguém mais tem a fé cristã. Você é chamado para ser um vaso que transborda aí dentro da sua casa. Você é chamado para pregar o Evangelho no tempo do fim. Deus está nos dando essa grande oportunidade. O tempo é agora. E eu louvo a Deus porque aqui na igreja do Boqueirão, os jovens estão pregando o Evangelho. Testemunhando para os seus amigos. Sendo uma influência positiva, sendo o bom perfume de Cristo. E nessa manhã nós queremos ter a alegria de ver aqui jovens testemunhando para outros jovens. E esse testemunho vai terminar ali dentro do tanque batismal. O pastor Márcio, ele vai entrar dentro do tanque batismal. Ele vai nos mostrar de que a igreja está viva, os jovens estão vivos, estão testemunhando para os seus amigos. Ali começa uma nova vida, dentro do tanque batismal. E nesse tanque, ele não é só um símbolo do perdão dos pecados, do início de uma nova vida, mas dentro do tanque também é um momento de unção. Pastor Márcio, é o momento quando o Espírito Santo vai ungir para capacitar os jovens para se levantar para a pregação do Evangelho. Pastor Márcio, conte-nos a história e dirija-nos nesse momento, por favor. Bom dia a todos. Você que está nos acompanhando, agora nós temos o batismo da Emanuele, da Manu. Manu, por favor, pode entrar. Eu quero chamar agora aqui à frente, se
o papai dela, o Júlio, puder vir até aqui, né? A mamãe, a Mari, está assistindo. E se não assistiu agora, depois vai assistir com certeza. Seus irmãos, Vinícius e Débora. Papai, Deus te abençoe, viu? Parabéns pela filha, pela educação dela, é uma coisa marcante nela, viu? A Manu é fruto do trabalho, né? De um casal, né? De pais espirituais. Está aqui o Câmer e a Karina, não é? Pastor Alisson, pastor jovem, está aqui. E eles começaram a estudar mais ou menos em agosto do ano passado. A Karina conhece ela desde 2017. Ela fez um questionamento. Eu gostaria de encontrar a Deus, sentir a Deus. E a Karina trouxe a Manu na igreja com os jovens. E ela se sentiu muito bem. Falou, é aqui mesmo, ela nunca mais faltou. A Karina falou que ela perguntava, hoje tem igreja? E nos estudos bíblicos, né, pastor Alisson, que você participou mais do que eu, ela sempre muito interessada, muito, ela tinha os estudos para fazer, ela se antecipava, não é? Então, olha, você é sensacional, todos os pais gostam de ouvir assim dos filhos, não é? Então, parabéns pela Manu. E a Manu hoje será batizada. Manu, obrigado pelo privilégio que eu tenho, tá bem? De poder te batizar. A tua vida começa agora. Ali nós temos os pais espirituais, o Câmer, que é o estudo bíblico, com a Karina. Você nasceu do estudo deles. Agora, Deus espera que você agora reproduza. Tá bem? Então, nós contamos que você possa reproduzir também filhos espirituais para a salvação, para a glória de Deus. Deus te abençoe, tá bem? Vamos então orar nesse momento. Pai querido, aqui, Senhor, está a tua filha Emanuele. Na sua juventude, ela entendeu que é somente a vida em Cristo Jesus. E ela, alguns meses atrás, aceitou o sacrifício de Cristo na sua vida. Ela recebeu o perdão dos seus pecados. E hoje ela está vindo à igreja demonstrar publicamente a sua aceitação de Jesus, para o perdão dos seus pecados, para lhe dar uma nova vida e para ser ungida pelo Espírito Santo, para se levantar como uma missionária. O pastor Márcio te batiza, Manu, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Senhor. Amém. Amém? Você aí pode dizer amém aí na sua casa? Louvado seja Deus. Bem-vinda, Manu, à família de Deus. Que Deus abençoe, que Deus te use de maneira poderosa nesse Dia Mundial do Jovem Adventista. Manu, vem para dizer sim a Cristo Jesus. Mas não somente para ela ficar como uma espectadora, como uma fã de Jesus. Manu, ela vem para dizer, eu quero também ser uma missionária de Cristo, eu quero ir em missão com Deus. E nessa manhã, Manu, bem-vinda, você está engrossando as fileiras do exército de Jesus. Microfone ali. Ah, ela só vai mostrar aqui para todos que podem ver, né, aí de casa, o batismo. Para fecharmos a mensagem dessa manhã, um dia perguntaram para Billy Graham o que Billy Graham gostaria de fazer quando chegasse ao céu. E Billy Graham disse assim: a primeira coisa que eu quero fazer quando chegar ao céu é ver a Jesus, contemplar a Jesus. Segunda coisa que eu quero fazer quando chegar ao céu é ver os meus parentes, meus amigos. E terceira coisa, eu quero ir a Cristo e perguntar para Ele se não existe um mundo perdido para que eu possa ir e ser enviado como um evangelista para um mundo perdido.
Já pensou nisso? Deus está chamando você para esse extraordinário momento para se envolver na pregação do Evangelho. Que você se levante. A Semana Santa vem aí. Que você possa ser protagonista da história. E Deus está nos convidando para a gente escrever o último capítulo da história. Porque o próximo capítulo é a gente vai começar a escrever com Ele no céu. Você quer participar de escrever o último capítulo da história? É hora, é agora de você se levantar. E você dizer: Senhor, aqui estou. Usa-me. E Ele vai te usar de maneira surpreendente. Você quer orar por isso? Fecha aí os seus olhos e nós vamos orar mais uma vez. Pai querido, nessa manhã nós abrimos a Tua palavra e nós somos alimentados por ela. O Senhor nos chama para a gente atentar para as coisas que não se veem. Porque as coisas que se vê, elas são passageiras, são temporais, são supérfluas. Mas as coisas que não se veem são eternas. O Senhor nos desafia a termos a mente de Cristo, a nos levantarmos para a pregação do Evangelho. O Senhor nos deu garantias de que o Evangelho vai ser pregado, o fim virá. E o Senhor nos chama para nós irmos em missão com o Senhor, para sermos reavivados pelo Senhor. Pai, olha para o teu povo, cura o teu povo, Senhor. Que as tuas mãos curativas possam curar o teu povo nessa manhã. Para que eles possam ter força, energia, ânimo, disposição para se levantar como uma voz no tempo do fim. Para serem participantes da pregação do Evangelho. Usa a igreja do Boqueirão de maneira surpreendente, Senhor, nesse ano. Não importam as circunstâncias, com saúde ou doenças, com riqueza ou pobreza, chuva ou sol, não importa a circunstância, Senhor, usa a cada um, porque o Senhor prometeu estar conosco todos os dias, nos usando para a pregação do Evangelho. Que a nossa vida seja um instrumento teu, Senhor, é a nossa oração, em nome de Jesus, amém, Senhor, amém. Deus abençoe você. Foi um privilégio ter estado com vocês. Um bom sábado para você. Você sabia que o dia 20 de janeiro é o Dia Internacional do Fusca? Porque ele está no calendário simplesmente para enfeitar, e eu posso provar. Desde as férias de janeiro até o finalzinho de cada ano, lá estão vocês, jovens, fazendo a diferença. Vocês se comprometem até quando seria justo estar descansando. Mas é por isso que o dia de vocês não é um feriado, mas um lembrete que vocês não deixam o próximo esquecer quem vocês são e quem o seu Criador é. E por isso, nesse dia especial, vocês comemoram mais uma vez fazendo o bem. E assim, esse dia não é só de vocês, é de todos. Acalma minha alma, aquieta.
descansa nos braços de quem te quer bem. O Pai não despreza clamor de ninguém. Sossega, entrega, espera, vai ficar tudo bem. Já não sinto aquele turbilhão. E no chão eu só vou me prostrar, porque minha alma quer lhe adorar. Os meus olhos olham para os céus e recordam que Deus é fiel. E é de lá que o socorro vem, porque seu cuidado sempre vai além, além. Amado da minha alma, descanso em ti. O teu refrigério é tudo pra mim. Tu tens o domínio de tudo nas mãos e sabe o anseio do meu coração. Sossego, entrego, espero, vai ficar tudo bem, tudo bem. Acalma minha alma, aquieta aí, o Pai tá cuidando de tudo pra ti. Descansa nos braços de quem te quer bem.